This morning, feeling round for my shoes Oh, by going these, oh, the walking blues Oh, God, this morning, feeling round for my shoes But you know, but I got this walking blues The blues and nothing but a good man feeling bad. É, agora vamos falar do blues já como uma música que já existe. O século XX ele começa com transformações muito importantes, né? Observe que o início do século 20 a gente começa. É, já com a invenção do automóvel, a invenção do avião, a, o cinema. E também nós começamos com a tecnologia de gravações fonográficas. Você começa a registrar o som e rapidamente você é, começa a ter uma utilização comercial disso você começa a gravar discos e vender discos né? isso é um fenômeno que é fundamental para a música popular nesse momento né? vamos imaginar que até então a música era música escrita e tocada ao vivo você não tinha como registrar até então a partir daí você começa a registrar começa a vender discos não que a música tocada ao vivo tenha perdido importância pelo contrário ela ganha até mais importância porque o cara que compra o disco ele quer ver aquele artista é, tocando como é até hoje, né? Diferente de, da, do período anterior que o artista tocava ali na sua na sua região e eventualmente fazia alguma fama e viajava é... Para cidades vizinhas, etc. Mas, mais ou menos, o que acontece hoje, né? A gente que não é famoso, a gente toca nos bares, toca nos hotéis, aí alguém vê, leva a gente para outra cidade e tal. Mas, a partir do momento que você grava um disco, e ainda é assim hoje, as pessoas esse disco vende, as pessoas querem ver esse artista, ele começa a fazer turnês maiores. Mas o importante para a gente aqui agora é falar das gravações. Né? É, com todas essas transformações econômicas e alguma migração de negros para cidades grandes você começa a ter um proletariado urbano que, e, e, embora não tenha condições de ter posses e, e, e muitos gastos, ele é ávido por diversão. Então, você tem os bordéis com música ao vivo, né? você tem os bares onde os trabalhadores mais pobres iam tomar sua cachaça, que no caso lá era o uísque de milho, de fundo de quintal, é, a bebida que até hoje é produzida por lá, e eles chamam de moonshine, que é uma bebida feita de maneira hoje ilegal, mas o cara faz a bebida no fundo do quintal e, e então era muito comum uísque de milho e havia música ao vivo para dançar geralmente e etc. Esse público ele começa a comprar alguns discos, né? lá para pro, os anos a segunda, de, a segunda década do século 20 e tal. E aí você tem um fenômeno que a música negra, que era tão discriminada, ela começa a fazer um, um tremendo sucesso de uma hora para outra. Então você tem, em 1914, a gravação de St. Louis Blues. É a primeira gravação que leva no nome da música o termo blues, né? De um trom trompetista chamado Double C Hand. E... Ele era um trompetista de jazz e, e, e ele fez isso de maneira instrumental, mas essa música fez um certo sucesso. Ele gravou e tinha as partituras que eram distribuídas para os outros músicos tocarem. E aí ele coloca uma letra nessa música e essa música faz um certo sucesso. É importante a gente entender aqui que aí nós estamos falando de um blues que não é o blues rural do colhedor de algodão, como Muddy Waters. Como Howlin' Wolf, como B. King, esses caras que eram lá do mato mesmo. Aí era um músico de jazz que ouviu o blues e trouxe para dentro de um formato. Então ainda não é um formato do blues como era feito nas fazendas. Né? Ah, você vai ter em 1920 uma cantora chamada Mamie Smith que ela grava uma música chamada Crazy Blues. E que nessa época, para espanto dos envolvidos, ela vende 75 mil cópias desse single. É, foi uma surpresa, nem os produtores esperavam. E aí você tinha nessa época esse fenômeno das, das classical blues singers, que eram cantoras com formato urbano, com vida de estrela, muita plumas e paetês cantando blues, mas com orquestras, e sopro, piano e tal. Já é o blues, mas ainda não é o blues da fazenda. É blues, é indiscutível. E isso é um fenômeno que chama a atenção dos produtores. Nós temos um filme que acabou de estrear na Netflix, que eu indico muito, nós estamos falando aqui eh, em março de 2021, estreou recentemente, chamado A Voz Suprema do Blues, que conta um, um pouco a história. É, da Ma Rainey, que foi uma cantora muito importante desse período e que, era, que representava esse grupo das clássicos Blue Singers, a cantora, é compositora é incrível, importante, o filme é muito legal, assistam, ele retrata muito bem tudo isso que nós estamos falando aqui e, mas eram as cantoras, a Bessie Smith que era considerado concorrente da Marlene, que também vendia muito, uma cantora negra, cantando blues, mas nesse formato, Alberta Hunter e etc. É. Alguns produtores perceberam essa demanda, né? e o, esse público das grandes cidades que migraram, que saíram lá do, do sul profundo, das fazendas e vão para a cidade, ele sempre falta dessa música. Então, em 1923, você tem uma gravação chamado Yellow Dog Blues e é uma gravação já no formato rural que é onde como o blues nasce o blues é uma música de origem rural ele vai se urbanizar para valer depois e se torna uma música bastante urbana mas ele nasce nas plantações de algodão você imaginar que money Waters foi descoberto numa fazenda Trabalhava na fazenda Bibb King, nasceu e viveu até os 20 anos de idade trabalhando numa fazenda. E, e, e Robert Johnson também era daquele, daquele meio rural e etc. Todos esses cantores importantes que depois fazem um certo sucesso, conseguem gravar e fazem sucesso. O Robert Johnson não fez sucesso em vida, né? Ele foi descoberto depois que morreu. Gravações raríssimas que hoje são acessíveis, mas ele não foi um sujeito que fez uma carreira como um artista que gravou. Eu vou chegar, vou falar mais especificamente sobre ele daqui a pouco. É importante a gente entender que aí você começa a ter discos de blues circulando. Né? E... Isso é importante para a gente começar a fixar o formato, né? Quando nós falamos daquele formato de blues de dois compassos, aquele formato poético, é, o swing, tudo isso que a gente conhece como blues tradicional, ele começa a é, se fixar ainda mais porque as pessoas começam a ouvir essas gravações e novos músicos se inspiram nessas gravações também, não só mais vendo outro tocar ou tocando sozinho. Descobrindo o som sozinho, ele começa a se basear nessas gravações. Então, esse formato que é o tradicional blues de dois compassos, você encontra até hoje compositores. Se você olhar para Pride and Joy, do Steve Roy gravado nos anos 80, é exatamente o blues de 12 compassos naquele formato. Talvez haja alguma diferença no, no, na poética, que não repete os versos, mas uh, a música é essencialmente o blues de 12 compassos, com as progressões harmônicas que você vai encontrar lá em Sweet Home Chicago, de, do Robert Johnson, gravado em 1936. Né? Você tem esse formato que fixa o que é o blues tradicional e que dura até hoje. Né? essa música ainda, apesar apesar de ela dela de já estar vendendo disco pra caramba, ela ainda é uma música segregada. era é uma música que negros compram esses discos, negros vão esses shows. a, a segregação racial nos Estados Unidos é um, um capítulo muito importante porque ela é muito brutal. é um período muito violento. é um período onde você tem linchamentos, enforcamentos de negros e grande quantidade tem então, uma música cérebre da, da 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 Billie Holiday que chama Strange Fruit é fruto estranho que ela fala das árvores que têm pessoas enforcadas penduradas que, que árvores estranhas são essas que dão esses frutos estranhos né é como se nascessem frutos nas árvores de quantidade brutal de enforcamento que você tinha nessa época de linchamento você tem por exemplo uma cidade chamada Clarksdale que é onde nasceu Robert Johnson é onde nasceu Murray Waters no, no Mississippi e essa cidade assim estão em registros assim de ter anos que tem 700 enforcamentos e linchamentos de negros em apenas um ano uma cidade relativamente pequena é um negócio brutal né? inclusive os negros começam a fugir daí, começam a procurar trabalho mais ao norte é, para fugir também da pobreza e tal mas também fugir da segregação e aí tem um fenômeno interessante que é muito importante para a história do blues que essa migração ela vai acontecer um pouco mais para frente de uma maneira muito mais acentuada mas já já vinha acontecendo é, já desde o início do século, porque você tem algumas cidades maiores é, ao longo do rio mississippi Primeiro Memphis, depois Chicago, depois Detroit. É, então é, os negros iriam beirando o rio, eles iam subindo pelo rio mississippi até chegar é, nessas cidades, porque eles ouviam notícias. Tem uma, tem uma entrevista da, da Coco Taylor que ela fala que ela ouvia falar que em Chicago as, os o dinheiro dava em árvores. E ela, quando ela veio naquela simplicidade caipira dela, de pessoa, uma negra segregada lá no sul, analfabeta, ela disse que ela trouxe sacos para colher os dinhe o dinheiro, que ela não entendeu que era uma metáfora. Né? Que, inclusive, não era verdade. Os negros chegavam lá e ficavam em subempregos, é, em guetos, e. e e favelas ganhando muito mal, sendo profundamente segregado e etc. Mas vamos chegar nisso mais adiante. Por enquanto, nós estamos aqui no, no surgimento do blues. E nesse momento, para a gente abreviar, tem, aparecem basicamente três escolas de blues: a escola do Mississippi e o Sul Profundo. Essa escola que nós chamamos do Mississippi Blues, ela abrange alguns estados vizinhos, as Carolinas, Louisiana e etc que é um blues provavelmente o blues de origem provavelmente é nascido ali nessa região e se espalhado não dá para não tem registro escrito disso mas as, as, as narrativas orais remetem à ideia de que ele nasce ali naquela naqueles pântanos que região pantanosa do, do delta do rio Mississippi e se espalha depois e ali você tem um blues é, ainda muito muito rural, muito cru, você ouvia as gravações de Sun House Charlie Patton, é, uma gravação, as gravações que se tornaram populares, embora não sejam o mais importante de bluesman dessa época, são as do Robert Johnson, mas são muito representativas, você ouve o walking blues, é, é tipicamente um Delta blues tocado com um slide e etc. Então você tem essa escola que você tem um. um, um letras extremamente enigmáticas falando de racismo, de violência, de perda, como Death Letter do Sunhouse, por exemplo, e outras canções. Robert Johnson também falava da lenda do pacto do diabo com uma certa frequência. Uma outra escola muito importante dessa época é a escola do Texas, e um seu grande expoente é um sujeito chamado Blind Lemon Jefferson, que era um como o nome mesmo diz, blind cego, né? Era um sujeito cego, cantava nas ruas. E, inclusive, tem uma curiosidade aí para quem é aficionado por blues: um dos sujeitos que era foi guia dele quando o moleque era Tibone Walker, que é outro grande bluesman do Texas, mas já de uma fase mais elétrica, mais guitarrista. Mas ele era guia do, Robert, do, do Blind Lemon Jefferson, que é um bluesman muito importante. E ali você tem um blues já dentro desse formato, mas é, com uma abordagem de letra um pouco diferente letras com histórias. É, mais coerentes, mais narrativas do que o blues do Delta, que você vai ver que tem estrofes que falam uma coisa, a outra estrofe é, fala de outra coisa, é, ela não tem essa unidade narrativa que você vai encontrar no blues do Texas. E você tem o blues da costa leste, que é um blues onde, principalmente a região norte né, dos Estados Unidos, onde você tinha uma segregação menor embora houvesse segregação, né, um racismo digamos assim menos violento, você não tinha não tem tantos relatos de violência, linchamento, você tem aquela segregação típica, né, é, a segregação cordial que a gente também encontra no Brasil, né, que diz que não tem racismo, mas o negro está sempre ganhando menos, está frequentemente sendo ofendido em qualquer conflito, lembram da cor dele, etc, etc. Você tinha esse tipo de racismo, mas ainda assim ameno é comparado com a grande quantidade de linchamentos que você tinha no sul. Então você tem aí um blues um pouco mais romântico, um blues é, com baixos mais definidos, e você tem uma pequena diferença estética e de poética no blues da costa leste. Né? Isso estamos falando das primeiras escolas que são gravadas de blues, ainda uma música rural e uma música geralmente feita de cantores solitários, exceto as clássicas blues singers que sempre eram acompanhadas de grandes orquestras. É. Os Estados Unidos ele entra na Segunda Guerra Mundial em 1941. Eu estou falando agora de memória. Se estiver enganado, depois dos comentários eu corrijo. Mas é, se não me engano, em 1941. E você tem a, a, a grande depressão, a grande quebra da bolsa, a grande quebra econômica em 1929. Então você tem um período aí é, de, de, de dificuldade econômica, migração, migração interna muito grande, né? E... O fato de você, os Estados Unidos já estar tá começando a se preparar para a guerra, porque eles estavam se preparando para a guerra, eles direcionam a economia também um pouco para isso, para recuperar a, a, a depressão econômica e se preparar para a guerra. Então você tem uma profunda industrialização. Você tem a indústria do, do aço, muito forte, na região de Chicago, e você tem a do automóvel em Detroit, já tomando muita força e isso demanda emprego então no, no, só no ano de 1937 meio milhão de negros deixam o sul um profundo e vão para essas cidades procurar emprego Mary Waters por exemplo trabalhava em Chicago quando foi descoberto por Leonard Chess né? é, era um trabalhador comum que morava num gueto em Chicago e cantava o blues às vezes nas ruas e foi visto e descoberto por Leonard Chess e fez uma carreira brilhante e tal essa migração ela propõe algumas transformações em, em, em Memphis por exemplo nós temos bons produtores e bons estúdios de gravação né? e sujeitos muito importantes nessa história toda né B.B. É, King por exemplo fez toda a carreira dele em Memphis né a partir de Memphis ele sai de Indianola no Mississippi e vai para Memphis muito jovem trabalha no rádio faz jingles e tal e logo começa a gravar nos bons estúdios, e aí nós temos uma eletrificação dessa música. A demanda por diversão é em lugares mais barulhentos, já com eletricidade, né? E tem uma demanda de volume. Então, o violão acústico solo começa a ser substituído pela guitarra elétrica que também surge nesse período, né? Começa a tomar o uso comercial nesse período tem até uma curiosidade que a guitarra na verdade era é criada porque é uma tentativa de amplificar o som do violão captar o som do violão e esses captadores não tinham tanta qualidade distorciam um pouco o som e você começa a ter a guitarra elétrica e mais para frente a guitarra de corpo sólido antes elas as primeiras eram parecidas com violões de corpo oco né acústicas ou semiacústicas, e, e depois a guitarra elétrica se transforma num instrumento de corpo maciço mas então você tem aí esse formato, né? Você começa a ter a guitarra, e guitarristas importantes como B.B. King surgem, né? t Bono Walker no Texas, é... que também tinha grandes cidades, né? Para onde migravam os negros que saíam das plantações procurar emprego, Dallas, Houston. Mas assim, você tem um, um, uma cena blues muito impressionante nos anos a partir do final dos anos 30, com essa grande migração de negros, mas, principalmente em Chicago e Memphis. É. Chicago, por exemplo, você tem a gravadora Chess Records, e aqui eu faço a indicação do filme Cadillac Records, é, que narra a história da gravadora Chess, né, que gravou Murray Waters, Jack Berry, Etta James, Coco Taylor, uma galera que virou base do blues urbano, que virou o elemento sedimentar de todo o blues urbano, principalmente Maroto, porque Maroto, além de ser um compositor, um artista, um performance incrível, ele era uma liderança. Ele trazia novos artistas, ele ele organizava a bagaça toda e tal. Então nós temos aí, olha o cenário. Nós saímos lá do sul profundo. Na virada do século, onde você tem o formato do blues fixado e a gente sai para as grandes cidades, fugindo da segregação, fugindo da violência e procurando melhores empregos. Então, esse blues que nasce rural, ele vai para as grandes cidades, se eletrifica. Quando você ouve a música de Mori Waters, principalmente no início da carreira dele na chess, você vê fortemente a música do Delta, só que tocada com banda, só que tocada com a guitarra elétrica. Você vê o uso de slide, muito uso de slide. Você vê é, o estilo das letras, o jeito de cantar, tudo que ele ainda da maneira que ele cantava nas raras gravações que nós encontramos de blues rural com o Muddy Waters cantando ainda na fazenda. Porque aí precisam abrir um capítulo, voltar lá para o blues rural, para o início do blues. Que dois importantes pesquisadores chamado John Hammond e Alan Lomax, é, eles conseguiram uma bolsa de estudo do Congresso americano, e aqui fica uma dica, no site do Congresso americano, esse material está todo lá disponível para acessar. É, ele consegue uma, consegue uma bolsa para pesquisar folclore. E eles montam uma van com um aparelho de gravação rústico e vão para o sul profundo. Procurar artistas, eles passam nas cidades, põem cartaz, dizem: Ó, oh, a gente vai estar tá no hotel tal, quem quiser ir lá fazer uma gravação e tal. Eles entram nas prisões, eles conseguem ter autorização para entrar nas prisões gravar, porque tinha muito negro na prisão. Então eles gravam também artistas folk, artistas country, mas eles foram os primeiros a gravar, por exemplo, foram os caras que gravaram Robert Johnson num quarto de hotel chamava os caras, ele sentou lá é, de frente para a parede que diz que ele era tímido, tomou uns goles, que ele bebia muito e os caras ligaram o aparelho ele, fez aquelas gravações que existem até hoje e, e desapareceu, morreu pouco tempo depois e essas gravações foram descobertas muito tempo depois e viraram importantíssimas, renderam filmes, gravações de artistas de rock e etc. É um cara muito cultuado, o Robert Johnson e essas gravações foram feitas por esses pesquisadores de folclore, que também descobriram o Lead Belly, no Texas. O Lead Belly estava preso, condenado à prisão perpétua. E, e o Lead Belly tem uma história interessante, que ele, ele gravou para esses caras, mas ele fez uma canção pedindo perdão para o governador e, dos crimes dele e tal. E, e, e o Alan Lomax levou para o governador, o governador ouviu e deu um indulto. O, o Lidbério foi solto e virou motorista dos caras depois, e foi importante, porque ele conhecia o rolê todo ali do blues, quem eram os caras, levava eles para conhecer. Então, esses caras são muito importantes, né? E, e aí toda essa música sai por toda essa situação, fugindo do racismo, da pobreza. Procurando emprego nas grandes cidades que estavam com demanda é, de trabalhadores por conta da tentativa de recuperação da crise econômica e por conta de preparação para a guerra. Então, esse blues é, rural vai para a cidade, se adapta, se eletrifica. E a gente tem aí o nascimento do que hoje nós chamamos de blues urbano, que é o blues mais popular até hoje, de lá para cá, desde então. É o blues que vende mais discos, é o blues que as pessoas conhecem primeiro, geralmente, para depois ir buscar as raízes desse blues. Né? É, quando os Estados Unidos entram em guerra, entre os anos de 43 e 45, você tem uma. É, é, colocado uma lei chamada Petrolus Band que é uma lei que determina racionamento é, de artigos que são importantes para o esforço de guerra, que o Estado já está em guerra. Né? Então várias coisas são proibidas de vender para ser direcionada, de ser utilizada em larga escala para ser direcionada para a guerra. E uma delas é o vinil, porque o vinil fazia painel de carros militares. É, é parte de armas, é, da, da vestimenta dos soldados e tal, então é proibido gravar disco de vinil, de, que era o material já utilizado na época entre 1943 e 1945. Essa foi a gota d'água para acabar o Blues Rural como uma música popular. Os poucos que ainda estavam gravando nesse período param de gravar, e só vão voltar em revivals nos anos 60, já é, redescoberto por pesquisadores e não mais dentro de uma carreira comercial. Vários caras desapareceram e voltaram depois. Sun House é um exemplo importante, Ele ficou anos e anos desaparecido, e aí acharam o cara já velhinho lá, que é uma enciclopédia, né? Porque você consegue achar um dos, dos caras do início que além de mostrar como se tocava da forma original conta histórias incríveis ele era um sujeito que era amigo do Robert Johnson estava segundo ele descreve ele estava no dia em que mataram o Robert Johnson o Robert Johnson foi assassinado com 37 anos de idade é desculpa 27 anos de idade no ano de 1938 num bar e só House que conta essa história porque ele estava junto e então foi muito importante esse revival né aí quando você Termina a guerra, você tem uma geração, os baby booms, que são os sujeitos brancos, que já não estão mais tão afeitos ao estilo de vida dos pais, tem uma certa rebeldia aí, e esses rebeldes ouvem rádios negras, como a WDIA, né? que é uma rádio de Chicago, que, é, que transmitia era uma rádio feita por negros e que era de audiência negra, mas esses caras brancos, jovens, começam a ouvir, essa música. E aí eles começam a se interessar e começam a arriscar a cantar essa música. Por exemplo, Elvis Presley é um desses caras. Qual que é a primeira gravação de Elvis Presley? Uma música chamada That's Alright Mama. E de quem é essa música? É de um negro, cantor de blues chamado Big Boy Crudup. Um cara que por sinal morre extremamente pobre e, e sem receber os direitos autorais de que se diga de passagem. É, do, do, do empresário do Elvis e tal, mas é, era a música dos negros que eles estavam gravando. No próprio, no próprio filme é, Cadillac Records, tem uma cena que mostra que o, o Will Dixon fez uma Baby, uma música incrível, e aí o Elvis canta e faz um puta sucesso, grava e faz um puta sucesso com aquela música. Eles vêm, eles lá tudo na merda e, e o cara ganhando maior grana com a música deles. Mas isso foi importante né, para espalhar o blues para frente. E tem mais um episódio que a guerra também faz, que tinha muitos soldados negros lutando na Europa. E tinha uma base militar em Londres. E para atender esses soldados que ficavam por lá, levaram uma filial da rádio WDIA. E jovens brancos londrinos começaram a ouvir essa rádio. Sujeitos como Mick Jagger, Keith Richards, Eric Clapton, Jimmy Page, esses caras começaram a ouvir essa música e começaram a tentar tocar essa música. Então, um dos primeiros lugares onde o blues e, e esse rock and roll da primeira leva começa a ser tocado é na, em Londres. Né? porque você tem interesse de músicos brancos por essa música. E alguns sujeitos negros já estavam empurrando essa música para um formato novo, como Chuck Berry, que também era da Chaz Records, Little Richard. Esses caras já estavam tocando esse blues de uma maneira, é, misturando com levadas de country, acelerando essa música, que são, são os pais do rock and roll que eram negros cantores de blues que já estavam fazendo esse blues de uma maneira diferente. Então nós chegamos aí no ponto onde eu começo a concluir, porque a gente entende então que essa música que nasce de uma condição extremamente segregada, é, por causa de transformações sociais como a Guerra de secessão fim da escravidão, é, o surgimento das gravações elétricas, a indústria do disco. As grandes migrações atrás de trabalho e a Segunda Guerra Mundial são músicas que ajudam a surgir um estilo musical do gueto voltado para um povo como um conforto psicológico e espiritual e de unidade desse povo. E, de repente, ele é descoberto, ele sai do seu gueto e ele influencia toda a música popular feita a partir do século XX. E, a partir daí, o blues é, começa a ser aceito pelas plateias brancas, de jovens rebeldes. Então, o B.B. King ele conta que ele foi tocar um encontro hip, numa ocasião na biografia dele. A, aliás, eu indico muito a biografia é, do B.B. King, que é incrível, a autobiografia do B.B. King é incrível. E ele narra um episódio que ele chega com um ônibus para tocar e ele desce do ônibus só tem gente branca sentada no chão. Ele chega, ele vai entrar, as pessoas abrem o caminho, ele começa a passar e ninguém hostiliza ele ele volta e fala para o cara do ônibus: Cara, não deve ser aqui, você deve ter vindo no lugar errado. Não, o endereço é só esse, cara. Daí ele diz que ele vai e as pessoas começam a aplaudir. Ele, ele sobe o palco, ele toca, essa plateia branca dança e, e aplaude e trata ele muito bem. E ele não está entendendo nada, porque isso nunca havia acontecido com ele antes. Ele não tocava para plateias brancas e acontece isso com os jovens hips já nos anos 60 e ele conta isso com muita emoção que aquele foi um divisor de águas no entendimento dele sobre uh, a carreira dele etc então essa música sai e essa juventude, juventude branca rebelde já é a primeira a se apropriar dessa música para tocá-la e para apreciá-la e a partir daí ela influencia tudo o que acontece depois o jazz que é uma música urbana do sul dos Estados Unidos que nasce em condições específicas mas ele no seu surgimento, ele recebe o swing, o impulso e, e a invenção harmônica e, e melódica do blues através das Blue Notes, por causa dos, dos agricultores que deixam o campo e vão para as cidades grandes e os que foram para New Orleans procurar emprego levam essa música para lá e influenciam os músicos negros e aí, brancos também que estavam ali naquele momento tocando uma música que viria a ser o jazz a so, o rock and roll não precisa nem dizer né pra, pra mais um, um episódio a respeito disso o termo rock and roll que é deitar e rolar a tradução é deitar e rolar com conotação sexual era um, um termo dito pelos DJs de rádios que tocavam blues e quando eles, tocava música negra em geral, mas quando eles tocavam blues eles diziam this is music for rock and roll, isso aqui é música para deitar e rolar, e esses adolescentes brancos que estavam ouvindo essa rádio passaram a chamar aquela música de rock and roll, olha só, ele vem diretamente, o rock and roll, ele, as, as primeiras gravações ele tem estrutura de 12 compassos do blues, a estrutura harmônica do blues, né? a soul music também a que é música mais politizada e, e mas o swing a blue note aparece o tempo todo ali a, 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 a interpretação vocal quente o, o virtuosismo o improviso está tudo lá no jazz então é uma música que nasce segregada de um povo analfabeto oprimido como um lamento como uma uma sobrevivência cultural de espírito tem a força impressionante que toda a cultura negra teve na América, né? com tudo isso ela está até hoje influenciando tudo em que, tudo que acontece, ela atravessa toda essa trajetória histórica, a guerra de secessão, o fim da escravidão, o recrudescimento da, das leis segregacionistas, que vão de fato acabar só nos anos 60, com os movimentos de direitos civis, e, e até hoje acontece, nós temos visto os casos lá do... do George Floyd, que foi assassinado pela polícia, os policiais nem foram brancos e nem foram, nem foram condenados. Isso acontece frequentemente, ainda acontece nas periferias do Brasil. Né? A população negra ainda é caçada, oprimida, ganha menos, é discriminada, mas ainda resiste e cria coisas incríveis, como é, por exemplo, a história do blues. Então, eu vou aqui concluindo, essa história não acaba aí, o blues continua se transformando, é, recebendo influência das músicas que ele criou, o blues, feito depois disso, ele recebe influência do rock and roll, recebe influência do jazz, da soul music, se mistura com ela, se reinventa, e... É importante que a gente não entenda com isso que o blues é apenas fonte de todos esses estilos, mas ele tem vida autônoma, ele continua existindo, continua sendo tocado, criado, gravado, composto. Às vezes tem um revival, ele fica mais popular, às vezes ele fica meio para um público específico, mas ele está aí, como tudo que a cultura negra criou na América. Então eu espero ter contribuído. É difícil você sintetizar tanta história em tão pouco tempo. É... Nada do que eu disse aqui. É verdade absoluta, eu, eu busquei fontes que eu considero confiáveis, principalmente A História Social do Jazz, do Eric Hobsbawm, e Blues, de Gerhard Herzhaft. são dois livros que eu me baseei para construir essa, essa linha de pensamento, é, que eu usei aqui para traçar a linha cronológica dessa história. Eu espero ter contribuído, porque isso foi um, foram descobertas que eu, eu busquei e me apaixonei por elas. E Então, aqui eu concluo, esperando que vocês se divirtam com essa história, que vocês passem essa história para frente, que vocês se apaixonem por essa história e que ouçam o Blues e ouçam com o coração, porque é o jeito certo de se ouvir o Blues. Muito obrigado, vamos terminar com o Blues. The sky, sky, can you see the tears roll down the streets? Quem mandou matar Marielle porque estavam escondendo Queiroz? Quem mandou matar Marielle? Que estavam escondendo Queiroz, qual milícia teu voto elege pra esconder teu sadismo feroz? Qual sangue a sujar tua mão, qual gatilho ajudou a apertar? Qual sangue a sujar tua mão, qual gatilho ajudou a apertar? Se seu voto se diz tão cristão, põe a vida em primeiro lugar. Põe a vida em primeiro lugar. Escondendo Queiroz, quem mandou matar Marielle, porque estavam escondendo Queiroz? Qual milícia teu voto elege para esconder teu sadismo feroz? Qual sangue a sujar tua mão? Qual gatilho ajudou a apertar? Qual sangue a sujar tua mão? Qual gatilho ajudou a apertar? Seu voto está um cristão Põe a vida em primeiro lugar Põe a vida em primeiro lugar